Então, galerinha, vamos fazer um vídeo hoje muito diferente, tá? Nós vamos mostrar pra você, pra quem tem vontade, assim, de ter uma bike de uso urbano, uma bike single, aí, ó, pra quem não sabe, bike single, gente, é aquela bike com uma marcha só, um custo-benefício bem reduzido e, tipo assim, ah, eu não tenho grana, então, assim, Ricardo, consigo montar uma bicicletinha legal e com pouco custo? Essa é a ideia desse nosso tutorial. Nós vamos te mostrar como montar uma bikezinha legal, com peças usadas, claro que contando com aquela parceria básica dos amigos, com muito bom gosto, instrução e montar uma bikezinha para você fazer o uso urbano aí com qualidade. Segue aí, galera! Então, galera, estou aqui com meu amigo Magrão, nosso projetista, engenheiro, técnico, só não vai ter... Avisa, cara. Me assusta. Magrão, você vai montar a nossa single? Tem que montar, né? Vai ficar massa. Bom dia, galerinha do canal. Tranquilo? Segue aí mais um vídeo muito louco com o Ricardinho. Demos uma inovada hoje no vídeo. Porque de vez em quando o pessoal chega assim, pô, Ricardo, vocês gostam de bike, mas bike é caro, bike é complicado pra gente ter uma bike. Ah, minha bike tem que ser a melhor. Gente, a essência do pedal não é essa. Então nós fizemos um vídeo pra nós, amantes das bikes, acredito vocês por nos acompanhar, têm o mesmo vício que a gente, que é o amor às bikes. Bom, no meu caso, gente, eu quis hoje fazer um vídeo de uma bike que é feita com recursos... de amigos que tem peça usada, você sempre vai trocando as peças das bikes melhores e sobra umas peças usadas em casa. Então, assim, a nossa ideia hoje dessa bike, desse esqueleto, desse projeto, é mostrar para vocês que se você tiver criatividade e bom gosto, você consegue fazer uma bike legal para uma determinada função. No meu caso aí hoje, eu tô fazendo uma bike single. E lembrando, gente, tudo com peças usadas. Peças que, tipo, eu tinha em casa, peças que eu ganhei do meu grande amigo Herbert aí, ó. Então quero fazer um agradecimento ao pessoal que cooperou com esse projeto. Grande Herbert, parceirão do canal aí, o nosso fomentador. Regis Oliver, nosso grande amigo Regis, muito obrigado. Regis forneceu as rodas. O meu grande e amado Magrão, nosso mecânico, que inclusive topou a ideia do projeto, ele que vai fazer a construção dessa bike. Lembrando, gente, é muito importante num projeto desse, por mais que seja feito com materiais usados, é muito importante a construção correta desses devidos materiais, para que não tenha perigo ao teu pedalar, tá, gente? Então aqui, ó, eu vou fazer um comentário básico, tá? Tô usando ali um quadrinho, nós vamos fazer um projeto muito louco, nós vamos usar um quadro de 26, que por sinal, ele vai rodar com rodas 29. Fala, Ricardo, não dá, Ricardo, não dá. Calma que nós vamos mostrar que dá, tá, gente? Tem que usar a cabeça e mostrar uma ideia. Vou passar para vocês passo a passo o que nós vamos utilizar nessa bike. Bom, segue o esboço do nosso Frankenstein aí, tá, gente? Ainda não sei se vai ser o batismo dela como Frankenstein. Mas olha só, vamos utilizar um quadro Side X, tá? Um quadrinho bem legal, só que um quadro 26, tá, gente? Seguindo ali, ó, não quero montar uma bike cara, então vou usar um quadrozinho usado. Vou usar um garfozinho ali usado também, que eu ganhei do grande Herbert. Pé de velinha de Speed, um 105 antigo, mas nós vamos transformar ele em single, tá, gente? Que basicamente ela vai ter só uma marcha, então já vai baixar muito o custo dela. Os pedalzinhos ali, que eu ganhei do meu grande amigo Herbert, caixa que eu ganhei do Magrão, uma mesa que eu tinha em casa, câmera furada que eu remendei tudo, um câmbio. Ricardo, você não vai fazer uma bike single? Sim, mas ela tem que ter esticador, então nós vamos usar um câmbio só de migué. Um câmbio que não estava funcionando, diga-se de passagem. Umas blocagens de titânio, porque o trem tem que ficar bonito, tem que ficar legal. Nós temos ali também, ó, as rodas que eu ganhei do meu grande amigo Regis, tá? Aí fica muito massa com essas rodas 29. Se eu não me engano, gente, ele tirou essas rodas aí de uma Elite Carbo, tá? Pneuzinho ali, ó, vou colocar um pneu de Speed, um pneu 700. Se eu não me engano, gente, pneu vai ser um Maxxis, tá? E alguns outros componentes. Ah, aqui, ó,
Eu tô com um cassete ali, mas o cassete eu vou usar só um COG, vou usar só uma catraca, tá, gente? Que eu vou colocar espaçador e vai ficar muito louco o projeto. Então, segue passo a passo a construção do nosso brinquedo, gente. Isso daí é uma ideia para você que quer ter uma bike barata, com baixo custo e uma bike, assim, com alta qualidade. Lembrando, Ricardo, por que que você vai fazer essa loucura, Ricardo, que você não tem bicicleta? Gente, lembrando, eu tenho uma Tarmac, tá? Uma Speed, modéstia à parte, é meu xodó, uma bike de carbono, só que é uma bike, gente, complicada para você andar na cidade. A nossa cidade aqui tem umas partes que está em construção, as vias, fica complicado para você passar lá, principalmente com quadro de carbono. E vocês viram que a bitola da criança aqui não ajuda. Então, assim, é uma bike que às vezes judia você ficar rodando na cidade com ela, tá? Então, vou montar uma bike também para dar uma descansada na Tarmac. Outra bike que eu tenho. Eu tenho uma Hard Rock, Specialized Hard Rock No Series. Claro que ela tá bem anabolizada, mas mesmo assim, gente, como o gordinho aqui não sabe descer muito bem, eu utilizo uns pneus Ground Control 2.3. E para quem conhece pneu, sabe que ele é bem travudão. Então, eu ficar fazendo esse trânsito de casa pro trabalho e coisa e tal todo dia, eu vou arrebentar logo meus pneus. E é uns pneuzinhos meio xarope de preço, gente. Então, eu tive a ideia de fazer uma single junto com meu amigo Herbert. Primeiramente, nós ia fazer uma gravel, mas daí a gente pensou, não, vamos fazer uma single, é mais barato, dá uma ideia pro povo, fica uma bike legal, então siga o nosso projeto, galera!